Fala galera, 4 Canecos, beleza? Bom, gente, hoje finalmente chegou o grande dia, o dia da gente fazer o churrasco das motos. Vamos lá dar uma olhada? Puxa logo essa vinheta, meu irmão. BT. Know a couple shooters that hit you on the block. Ain't a janitor, but I hit you with a mop. Better watch your friends, they quick to turn the odds. And that bitch nigga will play you for a thought. Ain't no stopwatch, yeah, my shit go tick tock. In out the bendo like it's hopscotch. My nigga in the kitchen and he whipping in the pot. Watch me see him twirl, then he drop. Gotta cut the limo just to cut the top. Diddy like, geez, why you always hot? 2019, we shooting videos on yachts. Baby on the bike, keep we doing top of clocks. And I'm clipping on you niggas like a dreadlock. And my team winning and we ain't gon' stop. Bad little cheese and she suck on my cock. Nigga won't smoke with me. We blow him like a tree. We E aí galera, o que vocês acharam desse rolê? Fala aí, rolê monstro, hein, cara? Vocês viram o tanto de moto louca que tinha lá? Nossa, tava muito legal, todo mundo acelerando as motos, soltando fogo de escapamento. Nossa, muito legal. É muito legal juntar a galera assim, sabe? Nossa, não tem nem palavra pra falar. Deu até uma chuvinha ali na hora do corte de giro, mas não atrapalhou em nada. O dia tava lindo, muito quente, tava muito gostoso. Bom, galera, se você quiser ver mais vídeos como esse, se inscreve aqui no canal 4 Canecos e também deixa o like nesse vídeo, porque aí eu vou saber que você gostou desse vídeo e aí eu posso trazer mais conteúdo desse jeito. Galera, vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou!